Olá, Insiders. Eu tava agora no servidor do Discord jogando com os inscritos e no fim de uma partida saiu já essa notícia de atualização. Se trata de um item fenda para viagem, em breve. Uma fenda que você leva no bolso. Teletransporte-se para cima do seu local atual e desça planando. Pelo que parece, esse item vai funcionar exatamente como um daqueles mini portais que estão espalhados pelo mapa. Esse item foi anunciado ontem ou antes de ontem pelo Mr. Popo, um funcionário da Epic Games que publicou a atualização 5.3, que seria na quinta-feira. E o item que ele comentava então se trata exatamente dessa fenda para viagem. E aí, o que vocês acharam desse item? Deixe seus comentários aqui embaixo e eu vou tentar ler todos eles. Então se você curtiu, já deixa o seu like aqui no vídeo, se inscreve no canal e ativa as notificações, assim você não perde nada. Na descrição do vídeo também tem os links das nossas redes sociais e do servidor do Discord. Então dá uma conferida. Obrigado por assistir e até a próxima!